tão babado que tá forte. Esse aqui falou que ia aparecer na televisão, olha só. Olha só, tá tiradinha. Não, o negócio tá errado, tem que fazer igual sempre. Obrigada, obrigada, obrigada. Mas olha, eu vou falar, o calor humano aqui está impressionante, a quantidade de gente direto de Campos do Jordão. Agora eu vou apresentar o DJ Tom. Tudo bem, DJ? Tudo bem. Boa noite, galera. Uhul! Quanta gente, hein? Oi? Quanta gente aqui hoje. Quanta gente bonita aí. E vai bombar hoje? Com certeza. Hoje a gente vai trazer os astros do Planet Pop. Um prazer imenso estar trazendo aqui artistas tão importantes para Dance Music. É isso aí. Como é que a gente vai começar, então? Vamos começar com o Daytona, né? Vamos lá? Vamos lá? Daytona! Uhul! Crazy.